A cultura, ela precisa ser entendida nas suas três dimensões. Na dimensão simbólica, artística, tem que ser entendida na sua dimensão cidadã, do direito à cultura, que é um direito dos 220 milhões de brasileiros e brasileiras. E também precisa ser entendida na sua dimensão econômica, porque a cultura é o motor do desenvolvimento. Essa visão de política cultural foi inaugurada a partir da presidência do presidente Lula. Esse é o momento da gente afirmar o lugar da esperança, porque há um espaço da política que afirma que a cultura é fundamental na luta que nós travamos nesse momento. É fundamental para recuperar a democracia, é fundamental para a gente extirpar todo o autoritarismo da nossa visão de sociedade, porque é a cultura que trabalha com a memória, que recupera as mazelas da história, e é também a cultura que pode ser uma mola propulsora de um novo ciclo de desenvolvimento para o Brasil, porque a cultura e o Brasil merecem um presidente e um vice que apostem e priorize a arte e a cultura brasileira.